So, Galera, estamos aí em mais um vídeo Agora o cenário está de fato completo Na verdade está faltando uns tapetes para colocar aqui Para melhorar o eco Mas a última foto, o último quadro já foi colocado Que é os três Homem-Aranhas se abraçando Não podia faltar, não podia faltar essa cena. E conforme os filmes forem lançando, as coisas forem saindo, a gente vai substituindo aqui e trocando as imagens para ficar mais da hora. Então eu peço pra vocês se inscreverem porque hoje simplesmente acabou vazando a descrição completa do trailer de Homem Formiga. Sim, para quem não tá sabendo e tá me seguindo no Twitter, no Instagram, já sabe que o trailer de Homem Formiga 3 Quantum Mania vai ter o seu lançamento hoje, sim. Hoje, muito provavelmente, lá pelas nove, nove e meia da noite, vai sair o trailer de Homem-Formiga, de acordo com vários sites que estão falando aí, e vazou a descrição do trailer. Significa que as pessoas já viram o trailer e vazaram a descrição aqui no Reddit, que a gente vai ler, analisar e especular. Então já deixa um aviso: se inscreve no canal, que daqui a pouco vai ter o um trailer para a gente analisar e fazer vários vídeos aqui de curiosidade sobre o trailer de Homem-Formiga que vai estrear, Daniel. Mês que vem já. É surpreendente. Ó, oh, tô aqui no Reddit em uma página aberta de um cara que vazou várias coisas já da Marvel Studios que estavam corretíssimas. Tenha isso aqui dito como um rumor. Embora a gente vai descobrir em menos de 24 horas se isso aqui é real ou não. Não tenha como rumor, mas as grandes chances de realmente estar correto. Vamos lá. Abre com uma cena, né, em São Francisco e o Scott está andando na rua. Coisa que a gente já viu no primeiro trailer. Kang fala, você é um homem interessante, Scott Lane. Legal que isso aqui vai ser aquelas falas por cima da cena. Não tem nada a ver a cena com a frase que está sendo dita, né? A roupa sai do veículo em um vestido. Então ela e o Scott estão andando pelo tapete vermelho em uma cerimônia de premiação. Também a mesma cena que a gente já viu no primeiro trailer de Homem-Formiga. Você é um Vingador. É a frase dita pelo King. Scott ativa seu traje e barra capacete no reino quântico e pousa em algum lugar. Kang diz: você tem uma filha. Scott mostra uma foto da jovem Cassie. A adolescente Cassie é libertada de uma... Falando aqui que o roteiro vazado de Homem-Formiga 3... Já havia falado que o Kang iria aprisionar a filha do Homem-Formiga... Em troca dele fazer uma missão para o Kang. Mas você perdeu muito tempo. Assim como eu. Que é o fato do Homem-Formiga ficar os cinco anos dentro do reino quântico e quando ele saiu a filha dele já estava adolescente e depois de alguns meses ela simplesmente fez um makeover em algum salão de beleza aí, né? As regras do reino quântico são diferentes das daqui. Tudo é imprevisível. O que eu tô dizendo aqui, é o tempo funciona diferente no reino quântico. O único problema é que agora não tem um jeito de navegar nele. Scott parece preocupado com Hank, Janet e Hope atrás dele. Cassie liga a máquina quântica que ela criou. A máquina é ativada com luz brilhante azul. Jennifer Hope aparecem apavorados. A mesma cena que a gente já viu ali no primeiro trailer de Homem-Formiga. Ou seja, bastante cenas iguais. Exceto pelo Scott Lang vendo a foto da filha dele e, e também. As frases do King. É, as frases que o Ken acaba dizendo. quem poderíamos nos ajudar com isso? Troca-troca, legal. Basicamente é isso. A máquina suga todos, tá segurando o Cassie, mas ela escorrega e cai. Ela solta e cai com ele, tela preta. Tiro das botas do Kang se aproximando lentamente. Que é basicamente a cena final do primeiro trailer, né? Scott diz: Quem é você? Eu sou o homem que pode te dar a única coisa que você quer. Hum. Dá pra levar duplo sentido isso aqui, né? A máscara azul de Kang é desativada. Pô, da hora! Não tinha isso aqui no primeiro trailer, hein? Mais uma vez, revelando que ele não é azul. É a sua máscara barra capacete. Ligado, senão ia ficar muito avatar, né? Seus olhos estão brilhando com azul nessa cena. Mas estranhamente. Não no resto. Isso aqui é interessante porque talvez o Kang tenha modificações dentro do seu próprio corpo. Já que ele é um cara do futuro supermente tecnológico. Ou seja, tudo que ele está usando é tecnológico e do futuro. Então talvez ele tenha coisas dentro do seu próprio corpo. Assim como vários membros do Guardiões da Galáxia que têm alterações físicas robóticas. Talvez tenha isso nos olhos do cara. Scott fala. O que, que é isso? Kang olha para Scott sem a máscara barra capacete. E seus, seus olhos voltam ao marrom escuro. O Kang acaba dizendo. O tempo, nossa, Será que ele tava olhando cara. Imagina se ele tava olhando a linha temporal da Marvel naquele exato momento, mano, mano, mano. Logotipo da Marvel Studios, cara. Isso aqui foi só o começo e tipo assim, tá muito bom. Tá muito bom. Foto aérea de Cronópolis em movimento, isso aqui ó, não é oficialmente chamado Cronópolis, é tudo que a galera está supondo ali no filme de homem-Formiga coisa que a gente já fez um vídeo aqui no canal também falando sobre isso aqui. tem saindo para uma plataforma com uma porta laranja acima dele. Nossa, é tipo o Senhor Fantástico, Reed Richards em Doutor Estranho 2 com aquele portalzinho quadradinho assim. Ó. Cara, aí já prova que um é descendente do outro de fato. Também no universo cinematográfico da Marvel. A Jane Van Dyne acaba dizendo o seguinte: ele pode reescrever a existência. Basicamente mostrando o poder que a TVA tinha de apagar as linhas do tempo e de fato reescrever a linha do tempo do universo Marvel da forma que ele quiser. Então, sim, ele tem o poder de reescrever qualquer coisa. Uma cena de Cronópolis com seus grandes anéis subindo sobre ele. Janet olha na escuridão com preocupação. Janet, e quebrar. Cronogramas. Kang olha para cima. Scott se divide em dois Homem-Formigas. Eles se olham em estado de choque. Janet fala com Scott e Hope. Cara, será que o Kang tem o poder de fato de alterar a linha do tempo e multiplicar pessoas, mano? Talvez seja o local onde o Homem-Formiga esteja. Talvez ali dentro do humano quântico já foi mostrado que ele é a conexão entre todas as linhas do tempo, entre o multiverso também. Então, pode ser isso aqui. Scott sai para uma plataforma, seguido por Kang. Cassie está atrás de Kang com dois soldados usando capacetes azuis semelhantes. Modok, sem a máscara de ouro, revelando que na verdade é uma cabeça humana muito grande. Está atrás deles, interpretado pelo Corey Stowe, é o ator que fez o Jaqueta Amarela. Ou seja, ele foi reduzido lá no primeiro filme do Homem-Formiga e parou dentro do Reino Quântico, se tornando assim o um Modok. Coisa que eu achei meio palha, já que o Modok nos quadrinhos é muito mais da hora do que o Jaqueta Amarela cabeçudo. É isso. Eles observam que parece ser uma sessão danificada do Reino Quântico, que é aquele local todo vermelho com aquelas energias vermelhas. Quote: Eu não me importo com quem é esse cara. Acabei de perder tanto. E foi o que aconteceu em Vingadores: Ultimato Guerra Infinita, né? O tempo que ele passou com a sua filha. Ou oh. Alguém morreu. Mas é a Marvel. Acho difícil morrer, embora eu queira que muita gente morra nos próximos filmes da Marvel. E podia alguém já ter morrido aqui nesse filme, né? Uma cena da jovem Cassie correndo para Scott e gritando papai. A cena da Cassie abraçando Scott e Scott parece estar confortando-a. Scott, ele pode nos dar uma segunda chance. Caraca, cal. Isso, isso aqui, na verdade, de fato, o Kang trazer a Cassie Lang, jovem. Imagina o cara traz a Cassie criança, falando que ele pode ter aquele tempo com a filha dele. Cara. Bizarro, bizarro isso aqui. Scott mergulhando em alguma parte do reino quântico. Pode ser a seção danificada da cena anterior. Encolhendo ainda mais quando se aproxima de outro portal laranja. Cena de alguma criatura voando sobre a água com Janet segurando as rédeas. A gente já viu no primeiro trailer também. Quem acaba dizendo... Deixe-me facilitar isso para você, que é basicamente a segunda chance que o Scott Lang tanto quer. Uma cena de uma grande estrutura de anel de ouro girando acima. Essa estrutura é iluminada e tem glifos que lembram os glifos dos navios dos eternos, do, da, da nave dos eternos. Os dez anéis de Shang Chi, a Negabend da Kamala Khan e aqueles atrás de Wanda no Templo do Darkhold. Abaixo da estrutura existem milhares de homens formigas, de homens formigas. Formando uma coluna, aparentemente empurrando um deles em direção à estrutura. Em seguida, vemos Scott parado no topo deles, apontando o braço para eles, como se fosse atirar nele com partículas pin ou algo do tipo. Realmente tem conexões: o bracelete da Kamala, os, os anéis do Shang-Chi e as coisas dos eternos, mostrando que tudo é realmente a mesma coisa e talvez esteja tudo ligado com. O Kang, cara, tem uma, tem uma teoria nossa aqui que a gente vai lançar ainda essa semana. Se sair esse trailer mesmo hoje, vai sair ainda essa semana essa teoria que vai explodir a cabeça de vocês relacionados ao Anel do Shang-Chi, os braceletes da Kamala e também os Eternos com o Kang. Se inscreve pra não perder. Kang, você vai me trazer o que eu preciso. Cass fica na frente de um portal laranja desfocado olhando para dentro. Kang. Ou tudo que você chama de vida irá acabar. Cass parece preocupada. Scott abraça Hope testa a testa. estimule o começo. Aquela tela preta, né? Kang está em uma plataforma novamente em Cronópolis olhando para o portal laranja acima. O exército de Kang se reúne com soldados no solo. E várias naves sendo lançadas de uma nova dinastia. Os ataques do exército de Kang. Scott e Cass se fogem para outras pessoas ao seu redor. Talvez habitantes da cidade. Janet e Hank se abraçam. Parecendo preocupados. Cassie, isso é tudo culpa minha? Cassie, fala com o que foi dito acima. Em pé, na frente dos dois soldados de Kang na plataforma. Basicamente, né? Eles chegarem dentro do reino quântico o equipamento que ela acabou criando. Corre dividido em vários homens-formigas. Já apareceu no primeiro trailer. Vemos um homem-formiga gigante se dividindo em fitas. Também já vimos no primeiro trailer. Enquanto corre ao lado dele. Homem-Formiga gigante desmorona da mesma forma que Reed Richards fez em Multiverso of Madness. Também já apareceu no primeiro trailer. Há ah, Homens-Formigas correndo ao redor dele. Kang fala com eles suando sem capacete. Revelando uma cicatriz descendo pelo rosto. Kang, você pode não querer que ela veja isso. Cassie. Parece preocupado enquanto soldados puxam sua mão de Scott. Scott, nós temos um acordo. We have a deal, né? Kang atinge o Homem Formiga com rajadas de energia azul de seu traje. Que da hora, mano. Uma batalha parece acontecer. Cassie pula da plataforma em seu traje roxo, inspirado na ferroada. Quando uma enorme explosão roxa acontece atrás dela, vemos o que parece ser luzes da cidade acima dela. Então, nós a vimos pendurada no local de outra plataforma dentro de Cronópolis. Explosões, Modok se levanta usando a sua máscara de ouro. King e dá um soco no rosto de Scott quando ele cai no chão. Centenas de vespas voam em direção a Scott, da grande estrutura de anel de ouro. Uma vespa agarra o, abra o braço de Scott enquanto ele está na coluna de Homens Formigas. Ele olha para ela e vemos uma tonelada de vespas atrás dela. Tem aquela cena que tem várias formigas dentro do Reino Quântico, que são variantes do Homem Formiga dentro do Reino Quântico, É a mesma coisa com a roupa Van Dyne como Vespa. Kang. Fica em cima do Scott Lang enquanto o Scott Lang está deitado no chão e ele fica meio que tipo assim, né, provocando o Scott Lang. Kang diz: Você pensou que poderia vencer?, dando uma risada. Kang dá um chute no capacete do Scott Lang, o capacete rola, quebrado de forma irreparável. Scott se levanta. Mano, um chute do Kang quebra o capacete do cara. Então o Kang não é pouca coisa de fato e realmente. Eu acredito que só poucas pessoas vão conseguir realmente bater de frente com esse Kang dentro do universo da Marvel, cara. Scott diz: Eu não tenho que vencer. Kang coloca Scott em uma chave de braço, como se estivesse empurrando em direção a algo. Nós dois. Só temos a perder. Scott está sangrando e olhando para King quando ele diz isso. Scott começa a cair da estrutura do Anel de Ouro, enquanto a coluna de Homens-Formigas cai embaixo dele também. Cassie chama. Pai! Scott luta sobre uma pilha gigantesca de Homens-Formiga. Ele é o único sem capacete, ao que parece. Acredito que é assim que saberemos que é o Scott de verdade e não uma variante. Scott está tentando sair de um túnel cheio de Homens-Formigas. Todos usando capacetes, exceto o Scott Lang original, né? Scott, me desculpe, Cassie. Kang sai para uma plataforma em seu traje, com capacete e máscaras azuis ativados. Ele atira uma energia azul de seu traje enquanto grita. Mano, mano, se esse aqui for o trailer de verdade, vai ser muito da hora e já dá pra especular várias coisas aqui. A gente vai preparar vídeos aqui ainda essa semana sobre esse trailer absurdo. Então se inscreve, me siga nas redes sociais. Até o próximo vídeo e. Tchik